É, minha voz tá saindo da stream, É que sim. eu liguei agora. Ah. Tava. Ah, acho que eu tirei o fone e aí zoou. Foi só Miguel porque ia morrer pro mob, certeza. Eu tinha zero de. O que que eu morri ali? Pra cá não. É, então foi isso. Quando você tá ainda? Vocês querem me bater aqui? Aí. Ai, não. Por que ele fez isso? Com essa arma acho que eu não consigo dar parry, né? Porque no vez de usar o parry ele usa o skill dele, da arma. Olha lá. Pode crer, tem arma então que não dá parry, né? Ah, é, eu queria tanto matar ele no parry, mas pelo jeito não vai dar, japonês, eu vou ter que ficar rolando mesmo. Três golpes vão morrer então. Eu até que tô batendo bem nele, é só pegar o esqueminha dos as desviagens. Feliz, né? Engraçado que os caras dão parry nesse primeiro golpe dele, que é sempre o mesmo.
É, eu percebi já que é o mesmo golpe. Acho que agora eu consegui dar o primeiro dodge e bater nele. O problema é que às vezes eu fico aqui no poser, e aí eu aperto duas vezes o R1. E com esse boss aqui você não tem tempo de dar dois golpes, é um golpe só, pelo menos com essa espada. Uhum. É um golpe e vaza, um golpe e vaza. E o fora é que você não consegue mirar nele antes de te atacar. Porque ele não mira ainda. Tem que esperar mais para dar o segundo dodge. Não dá para dar backstab nele, eu acho, né? Não. Só parry. Ah, que mentira. O que você pode fazer também é usar aquelas ervinhas verdes pra buffar a estamina. De quê? Se for dar muito dodge. Nossa, o boss aí dá muito dodge. Pegou. Aí ó. Ih, a sorte que ele errou. Ué, esse golpe pega de qualquer jeito, porra. Aí, tomei. Tem que desviar um pouco depois. Tá desviando muito cedo. É. Você tem que desviar sempre pro lado contrário, quando ele tá golpeando. Senão você pega o finalzinho do golpe. Acho que já era. É meio executado. Ainda batendo no corpo ainda. Eles são tão agressivos. Eu não sei porque eles são tão agressivos assim. Vale a pena tentar dar parry? O bicho vindo me bater não, né? Minha morta tá bem mais fraca. Essa é a Claymore mais zero, né? Você tem outra Claymore, não tem? Ah é, pode crer. Essa daqui na real. 93 mais 96. É, mesmo assim. 6 eu perco. É, não, tá uns 20 mais fraco. Essa Black Knight Sword é muito dano, mano. É, esse primeiro golpe acho que não vale a pena não, porque eu tomo. Para, mira no bicho, porra! Ele desviou! Não vai se curar, não? Eu vou... É que eu quero mais pegar o tempo dos dodge dele antes de... Errou! Errei! Aí, corre atrás de mim não, tio! Bora! É, eu... dando dodge muito cedo! Aí! Fizemos um total de zero golpes nesse comboio.
Ah, pô, você tá de brincadeira comigo? Da puta? Será que é melhor é esse escudo que aumenta a cover de estamina, né? Acho que vou pôr ele, velho. E no que eu dou parry ainda. Se fosse acertar, mas... Gostei dessa cura, hein? Ah, porque eu... Ah, não, Deus, eu vou ter que morrer. É. Eu tomei um na porta. Um hit na porta do mob. Lá de dentro. Eu não tinha visto. Você toma dano, não, né? E faz aquele barulhão, né? Bum! É. Estratégia do... Tá pior do que a estratégia do... Age. Superestimada a velocidade dele, tô tomando. Perdi atrás do golpe. Fire damage.
esse aqui, acho que ele dá fire damage. É uma espada de fogo. Pra cá. Achando que não dá pra dar dodge dos golpes dele, na real, tipo assim... Sabe aquela invencibilidade que você tem quando você dá dodge? Acho que não rola com ele. Ou o hitbox do bicho é tão grande que... Depois do dodge ainda tô na área de ataque. Mano, eu vi um cara usando com esse mano, que o cara usava um emote de ficar no chão, deitado. E aí o cara ficava batendo, sim. Errava tudo, aí ele levantava, dava parry e batia. Sim, sim. Tem gente que usava aquilo lá pra ficar escondido na água, pra evitar PVP. O cara invadido e deitava na água, o cara não tinha como achar, só, tipo, só se ele travasse a mira nele, mas mano, quem é que vai tentar, né?
vou jogar com o escudo na mão, que apesar de dar menos dano. Ah, filha da puta, o golpe é mais rápido. Se eu não me engano, acho que são 3 ou 4 espadadas nele e ele leva tipo um knockback. O mini stun. Você não pode demorar muito pra dar os golpes, né? Senão ele recupera. Ou eu tô confundindo o boss também, pode ser. Esse bicho aqui é paciência, velho. Não tem como. Ficar longe, deixar ele dar o combo dele e atacar quando ele tá descansando. Ficar longe, mas não tão longe, senão você não alcança ele, né, também. Esse é o grande X da questão, né? Uhum. Ah, dá pra ter batido agora. Ah, achei que eu tava atrás dele, que não ia pegar em mim, porra! Bado! Agora eu fiquei puto também. É, essa, não é só com esse boss, né? Quase todo boss. Isso é um bagulho que eu sempre achei foda do Dark Souls. Tipo, às vezes, claramente você não tá com o golpe pegado em você. Mas o golpe pega. Aquela hora que ele, não sei se você tava vendo, mas na hora que ele abriu os braços com as duas espadas, pô, tava exatamente atrás dele, não tinha como aquele golpe pegar em mim. Aí, mas tomei o golpe de graça aqui. Isso vou bater, porra.
Eu que nunca dei parry no jogo inteiro, queria dar no Bowser. Melhor ir no Dodge. Vai, vou escolher uma estratégia e vou ficar com ela agora. Vou ficar com esse escudo porque me dá resistência fogo mágico. Nas costas pra dar mais dano. Não vou dar parry. Porque acho que não adianta pra nada, né? Esse poise aqui. Só no final que eu tiver pra matar ele aí vale a pena. Dançando com ele também não tem estamina pra isso, tá bom? Posso tomar, né? Porra, o cara deu combo de 8 golpes. Ah, porra! Que preso no bagulho, vai se fuder! Golpe que eu tô tomando e é muito tosco. Pois que
que ele dá aquele dash, ataca, aquele pra trás dele. Aí ele não é nem um golpe, só pega, ele fica na posição normal. Quando ele fica na posição normal, a espada roxa dele pega em mim. Eu tenho que dar dodge pro outro lado dele. Deu um hit nele. Eu tô vendo. Esse combo dele é muito merda, velho. Ontem à noite, cansado, com sono, eu dei mais dano nele do que agora. Sim.
Foi o Nato. É que o negócio snowbala, né? Você toma um. Aí você toma um combo inteiro. Esse é o combo. Ele levanta as duas espadas, é o combo. Tá. Aí eu vou tomar e vou morrer. Entendi. Eu vou levantar as duas espadas daqui pra trás dele e fugir. Os outros golpes que são só, dá pra dançar com ele e. A espada. Tá, não é espada. Cada vez você tira do menos HP dele. É, tiveram umas duas ou três vezes só que eu consegui mais. E eu sempre caio no combo. Não tem jeito, aquele que ele levanta as duas espadas, se você estiver perto, você pega, você tomou. Seja muito bom de dar. Pera aí, já volto.
Pontiff Sullivan.
Conseguiu? Não. Bem civilidade. Bem até na última agora. Chegou na segunda fase? Não, não. Tão bem assim. Melhor que eu. Tem que ser com o escudo na mão mesmo pra bater rápido. Fácil de ficar. Caralho. Bom, foi bom. O vacilo foi ficar sem estamina ali. Tinha matado dele. Bom, porra, acho que esse anel ajudou. Desviar mais os golpes. Aí! Não, três não, bebê. Três não. Dois no máximo. Não!
Ah não, cara, falta um golpe pra matar essa porra, esse fantasma. Não! Tem o fantasma. Meu Deus! Chupa, seu merda! Fácil pra caralho! Nossa, né? Nossa senhora, vou ter que tomar um hipertensivo agora. Ansiolítico. Caralho! Arrombado! Meu Deus do céu, salva esse jogo, meu Deus! Ave Maria! Eu fui o deus da estratégia agora. Mano, veio um anjo falou no meu ouvido assim uma hora. Puta, Ember. Meu caralho, filho da puta. Pode crer, aí eu me curei na Ember. Aí, porra, aí deu certo, velho. Aí fiquei com paradinha aí, usei aquele negócio. Bom, enfim. Thank you.